Buenas noches, caballeros, damas. Un cordial saludo a vos, Santur. Me que prometo una oportunidad para vos, cada uno otro. No, pero me hizo vos el nombre, para tener esa. ¿Quién nante honor? Ya no se consigue. No se comienza con mi amigo aquí nada. Prometo que me que visa, danke para la invitación. Ando, mi nombre está Juan Miguel Telles Sánchez. Juan Miguel. Bom, mi parte da metade aqui, meu nome é Aquino Henriquez, um prazer para estar com o Sangue. Feliz noite, tanto que eu mais pela invitação, meu nome é Ela Pertabela, e nos tem, para nos passar um programa muito interessante. Seguro, seguro. De verdade, parte também, um ano grande, não vou só para eu convidar com os amigos, não, para intercambiar ideias e, quizás, uma pista. El camino de desarrollo de nuestro país, nos saca, nos ayuda a sacar nuestro país de grande. Sí, estoy seguro. Bueno, damas y caballeros, a bienvenido ante nuestra comisa mesora. Mi primera pregunta na vosan pensar y vosan, ¿cómo Santa Jaña es parte de exit poll para promover aquel barrio así, aquí? Quanto se você também a participar nessa aqui? Bom, o que há de lamentar está com o problema que é que se for para tomar lugar mesmo. Não se tem um candidato de figura da nossa comunidade para decidir de começar a criticar como não tinha um problema com a comissão do projeto igual. Então, você quer receita algo negativo por nada, porque você sai na televisão e diz que já não tem que ter em conta que é tablet você acabou por treinar com tu sorte e constrói. Caminha com o João, pouco jovem do nosso país, você tem um projeto positivo, que quer aportar algo, vai fazer um projeto mais tranquilo, mais com tudo é boa vontade, para você sair, para você quebrar, para você começar. A minha urna caminha a minha mesma foto, não está tendo que eu estava a fazer exit poll, a minha mesma participar. Mas a minha querida que está uma iniciativa mais positiva mesmo, e muita está urgindo o grupo de JC Ayurva para seguir, se sabe, também no futuro, não é? Não é que é um viagem, é algo que é reputa ok, é algo que o outro país conhece, é algo que nós estamos nesse potinho, então não tem medo de um tablet que vai sacar o patriarca aqui mesmo. Sim, sim. Depois quem se cuida. Ok. Algum? A mim, eu quero receber mais informação a respeito, sim. E exit poll, não tem suficiente informação por aí. Me te quiero también por otro usar sistema de tecnología donde este porte un garantía que organización organiza en totalidad es totalmente objetivo. Va a tener cierta discusión aquí y ahí, me te quiero tener un tipo de discusión aquí, eso me nota va a especular, pero me te quiero decir me este tipo instancia independiente y a mí te quiero cumplir en las universidades de Kosovo, que guía el proceso ahí para buscar un medimento y un resultado objetivo. En el proceso que nos está encaminando aquí, subjetividad es un poco más perfecto y peligroso. Es más objetivo, está, más mejor está a la medida de transparencia. En vez de estar dándole quem está organizando, quem está atrás de cheque, quem está financiando, muda quando tem discussão na despesa, da quem está funcionando, da financiar, quem está atrás de cheque, quem não está atrás de cheque, etc, etc. Ok. Algum mais? A mim personalmente está de acordo com o qual a menina está trabalhando e também com parte do qual ela aparece. O metendo na mais informação, ando também na Inca Opi, quando visa que não está vai ter ainda tem privacidade, é um gota vai vota, que não está vai sa quem é a visa em questa, pero já caminha a minha vai vota, tampouco está vota tem em questa do ainda, mas mira como algo positivo sim, pero meta quer meta tem mais informação, ando dura mais confiança para isso que tu vais em questa para sobre la gente, si vos te piensas que en el encuesto no está seguro, que después la gente por saber que hubo encuesta tal, ninguna gente que hace encuesta.
Pero a mí también era como algo positivo en el futuro mientras iba. Okay. A mí también me gustó la iniciativa de Homem en aquí. Es un dimensión nuevo, no saco trucos nuevos, forrar el corazón, botar en resistencia. Pero información estaba aquí, pero no se sale crítica. Es lo que estaba también bien sin guardar información llega. Sí. E non vogliamo e bot sempre. Ma mi manda io per me una... Sì, corretto, che me ne no, a tutta l'organizzazione e come non chance per non farsi il lavoro e per l'informazione llega. Allora io dico, l'informazione llega, e llega, è angolo negativo, con un costo peso, con un costo di un banda so, con un tre metri per te. Allora questa mi dà haia, toc punto che chiama, mi da compartir opinión de venir a reclamar de mi organización de un seguido ne, eso es una buena iniciativa, está algo trendy, anto así ni poco hay algo joven en tame, está nan interés de la anta, paco e sistema de votación. Ok. Sí, quiero decir, voy a agregar algo interesante, está con a start discussion ya over the anonymidad o tem órbita tu uma parte na exit poll aqui. Que coisa? Então, é que me tem que muito para me compreender que minha doença do tem. Então, me deve explicar de como. Se me abre meu Facebook todo dia, me mira tudo em de discutir over the tour é partido não, over the preciso qual coluna está, over the quem não está bom, quem não está bom. Agora, se bota base também de correr para Facebook, para Twitter, bota sair na rádio para ter, bota pega uma bandeira e para o auto, bota se tudo é cena, porque você sabe que minha do botinho é tebra também se acabou por trás, e não quero botar minha do que tebra também se acabou por trás. Importa algo que é botar minha, diz ele. Real. Não, mas ainda tem comunidade, não tem gente que bota bandeira para o auto, tutta gente ti avvisa a qual partito che vota, dico che gente con questa privacità. Sì, però se non ti ingano di partecipare a questo polo, vota che da si partecipare. Ah, verità. Volontario, da, vota di si vota partecipare, signor Flon. Verità. O si vota partecipare, tanto vota in miedo, che è una scintilla che sa che può potrebbe, non può scontarlo. Sì, verità, con che ragione si vota. Prima fermo vota avvisa, a me che papà gana, non c'è nessun problema, se non sa che vota papà. Pero es parte lamentable que me da ya, da, a saca información robés, over the entire, propósito de encuesta aquí, a mí te siento que tú vienes para estropa, toque el proceso, vaya. Correcto. Que me da información correcta, mané, o bien, andamos a estar con voluntario, con la CL, que me da avisa adelantar con cierto, certo área não tem nada melhor porque mais gente está votando mais gente está se usando o voto e não também assim e em questa a deputada tem voluntário não toca na praia não o ele não está rechaçando de uma forma um tipo negativo que a minha não dulta para dar positivo. A mí no me gusta no estaba dando en cuesta de orden. A mí no me gusta de cómo no estaba dando en cuesta. 40 urnas o 40 urnas en la sala. Es algo de más votador, quizás. Sí, claro. A mí un poquito me hace la impresión que tengo miedo del resultado del exit poll que lo aguardo comunicando al pueblo, prometo urna en la sala. Anto, mi te quiero enan e critica negativo a Sali, riba indere quei exit poll aquí, pues o mi te quiero tu cierto partido, non solo non sta honesto, non ta tour, medio di comunicación ta ti critica, ta cierto miedo nan di comunicación ta ti critica. Anto, e critica ta ta hobby combina o e hecho, o e resultado di exit poll, lo aguardo comunicar un par de horas por mí con una náusea. Entonces, si vos tienes miedo de ese, entonces respondí nada de busca de una elección. Entonces, si vos tienes confianza en una elección, entonces, ¿qué pasa? Y en tanto, voto papo, como si tienes miedo de un exit poll, de un resultado, que por influenciar con gente de voto papo. ¿Sí te acuerdas? Bueno, a mí te voy a dar un punto de pensamiento. Se nós temos a entender se crescia em nós a eleição, nós temos o Conselho Supremo Eleitoral de Misalvo com o último de saco contrato. Agora, se eu tenho um tablet de fone, no momento eu vou touch, screen, quando eu consegui dados naquele,
é por identificar-me baseado no meu meio digital. Que valor nos produna na secrecia de nossa eleição? Eu ri. Muito que ele tem um ponto que nós vamos evaluar. Não, para passar agora em conta. Permisso. Muito que ele tem um ponto que nós vamos aparecer na dia relacionado com a seriedade e secrecia de nossa eleição. Então, quando é que eu me sei corretamente, se me pode ter no Facebook, por caminho daqui não vai votar, porque me se vota, quem que outro ainda não me se vota, ou vota. De facto, me não estava indo uma eleição secreta mais. É elemento de secrecia, de facto, não tem. Bom, a ideia de ter um derecho de vai votar em secrecia está aparente no mestre. Vamos dizer, tu me saia contra o judgment de outro motivo, pá, é hecho que vota de partido que não está simpatizado. Então, se o mês quis para blow out e for para quem votar e para quem vota vota, tá boa coisa. Você tem o direito de decisão personal. Você tem o direito de aceder em secrecia, mas você tem o direito de que assim toma parte de access form, mas você tem o direito de que assim pôr no Facebook para quem vota vota, para quem vota vota de acordo, etc. Uma vez que vai urna assim, outra vota para trás de é famoso card de cartão, ou vai vendo por causa de card de cartão famoso, e o Endo não sabe que base. Entendi. Você tem que partir com o secreto, então tem direito de botar. Se botar em casa e sair, foge, você vai ver que base, está bom assunto. É isso aí, está seguro. Ok, logo nós seguimos para a seguinte pergunta. Vamos ver se a eleição passa. A seguinte pergunta é uma simples. Como ela vai? Como você encara a experiência aqui e com o resultado na chega a cada um de você? Senhor. Dama Bruna. Sim, the ladies first. Botava a mira por o baitinho e resultado aqui, pelo me tinha que dizer, francamente, não foi o resultado aqui de. De forma. Sim, de forma. E. Bem, a entrevista com o meu time para mim, me estava tendo roubando, mas estava tendo ele bem volta, pelo toque resultado é. Porcentagem aqui é da mesma coisa e ainda não conosco votar. E se me lamentar, você trouxe botinho e direito e vai votar, então botinho e oportunidade para quis que direção vou para isso vai. E toch votar queda assim mesmo, uso de direito e, então se me lamentar, me espera que o político não continue mandando ou por aqui, trazer para a mentalidade de pueblo para mais gente que vai fazer uso de voto e agora e tem futuro. Se nós temos que vai ter partido na a gana, tem a gana que o não gana. Então, não é nem um forbeiro, então, agora e minha senhora, um forbeiro não é partido humano. Ela gana, ela sabe que não é a maioria, mas agora me vai analisar e voto na e a ainda não tem partido humano, me ganha. Principalmente, eu voto no personal de Menier, Steven Martina. Ela vai a custo de outro mês, eu voto no partido mês. E men, quando você ainda pensa, agora você usa estratégia, você usa estratégia por favorecer e não por toque. Ela favoreceu, mas toque não favoreceu. Eu voto no personal de outro gente na nível partido, não. A gente fica atrás. E na minha mira, ok, não vai de lá, mas toque dizendo que não vai atrás. Que é tipo assim, não assim. E voto no personal de maneira regular, esse é a surpreendente. Agora me vai falar que a cifra me diz que está quase o mesmo tanto que eu voto na de MFK, de toda a entrevista de MFK, que é a maneira que eu faço. E, assim, uma boa campanha, uma boa campanha, está visível, então, me dá sentido que o povo a contestar na sua chamada de tranquilidade, para 13. Rust in the tent, a tu te sei, eigenlijk, e poi bloqueer, non che tu tranquillità, pa sombra, se non si riparava un fuori augustus, te che pa avvenna, non so se deriva il paese qui.
Nós não temos um ambiente estável, o povo tem uma decisão, uma salena, o da comuni, o povo, o turismo, a área de turismo está abandonada, a economia está estancada, e não é que está luz. Também está virando mais grande que mais, e o povo tem necessidade de tranquilidade. E esse é o gênero que nós apelamos. Está demonstrado e até aí, Patrícia, eu estou entendendo que esse é o que eu estou dando para B. Outra banda, MFK também, vai adiante, senhor. Pisas, vai consideravelmente adiante. Senhor. Minha pisa, ela faz uso de arma, na minha vida assim, que está batendo em sua mão, ela faz a chance de profilar como primeiro-ministro de acordo tempo, ela se bom uso de e fator E, e esse é o ponto que também é trabalho, ela paga e ela ganha e vota do mundo em casa. Que mesmo, quando mira com o toque, tem certo que os não muda trigger e renda na que mira postana, toque pelo na que mira tranquilidade, que mesmo é certo que os não muda esporte, não corpo mira e resultado também, e muda mira também que o povo rechaçar a ponência of lo que o senhor Omaira Liflang faz de ok, minuta A, que minuta A e pelo que está assim, que bota se bota A, que ou bota A visa que bota para não estar com nós para trás ou para não estar com nós não está de acordo com o então se dá algo a costele mas um gosto como está admirado a senhora Liflang é da visqueira de uma armamento de visa ela sacrificar todos os sacos, o voto não. Se o voto da dona está fora de par, não é sali? Então, é sacado, porque agora aqui, se o voto da dona vai para back. Então, ela sacrificar, e agora aí, você também, ela pensa, é que mira todo, é tranquilidade, que não tem energia, que não tem regular, que não... Você com decisão de descabear, tomar, guarda assim, eu também sei, pensa, que ela mas eu contente que o resto dela usou toque, mas que tem outra tem, toque também ela mira, mas não se não vai. Ok. Algum senhor Teias? A mim se está contente com o resultado, mas agora, se não está mandando para trás duas lunas, dia 2 de fevereiro, praticamente, eleição, grupo de 10-12, está vendo que para, que não que mais eleciona, que forma um governo com suposto sustento de 10-1, governante ano 2020. A mim se estava pensa que o par estava a pegar na eleição 5 para 6 assentos, no começamento me estava a atender em meu papel. Me estava a pensa que o manda estava a ganhar 4, mantendo esse 4. Me estava a querer que o movimento futuro pessoal estava a trabalhar atrás com 3. O amparo estava a trabalhar atrás com 2, maneira de estar. Mais ou menos a maneira. Ela sale, me estava a querer que estava a ter rumo. Grupo de 10-2. Na papia tocante independência, se é um rol muito importante, pois agora a minha visa tem sede de par, que o par estava a ganhar mais 5 mil votos, seguro, seguro, arriba, mais com o qual na ganha 2016. Ando top na ganha mais com 6.300 votos. Não. Visa na, que o Ruenato estava a ganhar mínimo 15 mil votos. Seguro, seguro, uma visa não, uma visa, pero votado, vota para o ave. Parte vai delante, seguro, seguro, com 6 mil votos vai arriba. Na vota quando visa na papel de independência, tem uma eleição que estava para eleir nos parlamentares, não. Nasce um debate com o passaporte holandês, que se não tem passaporte, que se tem passaporte, não sei. Aqui tem um coisa, tem um setor de votador, né? Guarda, não está muito chiquito, que não tem 100 milhões de gente. Tem um 10 mil pessoas que está voto flotante, claro que também tem conta de passaporte holandês. Anda manda o voto mais seguro, anda mira que está na Partido Gelo, Partido PA. Ou seja, se está no quarto, mas sim, derriba a calha. Ou seja, mas papia OPI, vota, se você que forma parte do reino holandês, vota PA. Ando, sí, que sí que forma parte del reino holandés, no que tiene nada de independencia. Pero se da un rol también, nada como este favor, nada sí. Papia de independencia de una elección parlamentaria. Ando, de manera de vista PIXA, también manera de señalar PIXA,
la gente que se cuenta de el populismo, sí. El populismo, la haya 3.200 tantos votos, de 3.200 tantos votos, a mi opinión personal, 2.200 votos está de populismo. Sobre ahora saca un cheque con 100.000 florín para comprar la comensación, populismo me sobra por el cargo público que tiene. La haya más que 2.000 votos para ese movimiento futuro por salvar adelante con 5%. Pues ahora es que otra año 8.888 votos, la va adelante con 40 y pico votos. Me la queda mes o corto. Pero dor que no había gobierno transitorio, era una cosa así. La ayuda de OPIBO. Pasó ahora, me acuerdo que estaba tratando un asesinato en la manera, ¿cómo te dicen? A Monte Carmelo. Sí. Menor, el primer ministro dice la va a mesora. Dos días pasados, ayer estaba un asesinato una, también, y no mire, no va más. También es muerto, su lesión no pasa. Sí. Sí. Entonces, muerto de primera colección, si estaba, estaba un buen muerto, ahora el muerto de ahora que no está un muerto. O sea, ahí está el ministro, ahí está el ministro, cuando empieza a un funcionario. Sí, es un perspectivo. Entonces, ahora llega corriendo, ¿qué pasa aquí no? Pues sobre el ministro de Justicia también, ¿no? Ayer me estaba también en televisión, pero qué extraño que nos promete un ministro dimisionario, no está aquí nada. Ah, mal olvidar que aguanta ya luna. Elección no pasa. Ese es el populismo, ¿no? Seguro. Usar recursos de gobierno para hacer campaña propio. Lo fácil, con los Velasco. Señor Enríquez. Sì, poi è pregunta da tanto realmente come la fai che un uomo da sintesi elezione mese vai con me credo che mi ne mira elezione vai tranquillo è dia di elezione ti molto frum frum no problema da ta e dos luna non prometto elezione sicuro tenna, campagna tem na e bombashi da ta e a era para elezione perché era con spone elezione per differente motivo. Ora aí é aquele momento que já tem uma boa palavra que a eleição tem cupim, botar já altamente uma treta com o ex-bestuor de Mostoma também, botar já tem cupim a eleição, então de repente tu rende que vai a eleição. Quando tu começar uma campanha, me explica se é diferente, já acaba uma campanha de difamação, né? É estratégia de campanha acaba já. Antes botar parte t-shirt, botar parte patch, com bandeira, com coisas, né? Botar primitiva, né? Coisas, botar tudo na carte, primitiva, botar pagar na cheia, florindo, coisas, né? Agora que não tem placa mais, que me andam de, não sei que nós estamos começando, nós estamos começando a difamar, nós contrincar, de tu sorte forma. Tu começa a tirar tu sorte, mentira, de enlaira, tu vai a quarta pega, se um tu pega bom, mitar bom, não toma nada, basta é pega, que pega um quarto mês, nós estamos ok, eu sou eu para difamar, para contrincar, de tal forma que portar ainda menos voto. Então, me te quer que o resultado de eleição aqui te dê um bom sinal, sim, que o povo votador não estava muito contente com esse tipo de campanha aqui. Então, o ar bom é banda que não a participar na parte de difamação. Então, um candidato de partido não está, então, isso não forma parte de difamação de outra banda. Obviamente é parte que não forma parte da campanha de difamação e tem uma maioria muito grande riba sobre ele. Então, a medida que é que eu comecei a respeitar esse aí, eu tenho que começar a respeitar também, agora nós estamos pedindo um Yukor Sons, ou de duas gente, ou três coisas, né? Que nós estamos pedindo que está querendo filmar outro dispa logo assim. Sim. Nós estamos pedindo direito, então, bota mira, tem um votador, nós quer tranquilidade, nós quer estabilidade, nós quer gente que sabe que quando a papia apunta, sai na televisão, então é que não vai bom, então não sabe que vota a papia mais. É típico, né? Nós não queremos mais, nós queremos um gente que tem a capacidade de por governar, tem a capacidade de por vai negociar algo para o país, um caminho, tem a capacidade de trecha é problema não, que nós temos em um lugar que sim, tem que tirar o outro para outro, sim, tem que fazer nada de coisa. Então, o resultado é que ele tem que começar agora aqui, então, tem que dar nesse ano que tem agora aqui a maioria e que vai formar algo para não cumprir com o mandato que não é a área de um povo. Mas, sim, ele vai estressar para o povo, que é como que vai vir agora aqui de uma formação. Quem chega em Namando tem que ter em conta
com o povo que a vota e que o ângel pode interpretar de voto na casada. Então, se está com o tempo de chanchuia, com o vacilão, que se não a passa. Então, tem que vai com essa trapa, futuro do país aqui. Segura, segura. Senhor Spar, mais uma pergunta. Mira, eu tenho pergunta. Muito interessante. Permite começar com isso, com a Ami. Sempre o povo está votando correto. O povo de nossa comunidade é justo, mas se nos gusta ou nos não gusta, nós temos que respeitar a decisão e escolha do povo. Sim, eu não. Se nós vamos consultar o povo para nos dar sua opinião. Me diga que é um processo lógico para um analista compreender que a marcha pobre de Boyfake não por votar mesmos com o homem rico que está correndo já de despanso arte. E interessa em ambos totalmente diferente. E forte o ponto de vista de que a diferença de interesse aqui é coisa que está importante para a som, não está importante para o outro. E mais pobre de Boyfake tem que ir com as crianças, um dia dos filhos, ou um dia dos netos, quando tem casa, não tem nada. Então, é uma maneira que eu vou já ter espaço para a vida. É uma situação que tem que me tem que usar para um governo que tem na poder, para garantizar com minha riqueza para desenvolver. Então, é tão lógico que eu vou a diferença do eleitorado. Lo que sí me da que es la tarea del gobierno está pasando para el joven medio de la que sirve el interés de machi de fe y el interés de el joven dispanso arte. O sea, de sí está una combinación correcta. El joven medio de la ya, en un dado momento, si algo está allá de lo que da de casa de machi de fe aquí, e mais é mesmo a entrada que está compra zina coiman para stop ele caixa de basudake que mendi nos mesti atenção de pobre igual o de para rico e se me não saco me por ter confiança tranquilo com o interesse de pobre e tá bom do servir. Ok, bom, agora seguindo seguindo a pergunta. Mas tem partido na qual a baixa eleição algum de nós de dois que acaba e não saca nenhum assento, já passa tampouco. Principalmente, mas tem um partido que é FOL / PAN com a BIMBEC agora aqui, que não saca nenhum assento, então que até que tem que não tem menos voto que tá tem voto branco. Que é que é partido na que está agregar na eleição, num ciclo de eleição assim daqui? Nada, de boa, tem razão. Nada agregar, absolutamente nada. A mim estou obrigado, tem que ser, está dentro do mami na malu, tem assim, pero, bueno, por ti, um país de 150 mil almas, riba nos corsos aqui, ando, botem a eleição do disso no partido. Doesn't make sense. Eu tenho demasiado choice de diferente partido. Para colmo, agora vai o AC, para que partido não está para P. Como bem claro, tem a eleição aqui, um par de partidos só a publicar. Na plataforma. A plataforma vai adiante. Sim, bom, não estou até grita coisa na rádio, mas segundo a campanha do pai, ele posso mandar para a peta cambia também. Esse é de barato. Se não paga pontinho, não, é porque tem um mínimo de massa de máquina, deve ser um outro coisa. Oportunista. Mais bem. Quem que disse que sei, nunca bobida quando vai quedar claro, se você injetar um partido e tem uma eleição. Sempre o que é com um par que está... Ah, é candidato de voto necessário para poder sacar assento, então se não vai governar, você tem que ter um candidato mais grande mesmo, você tem que ter que ter
de Erval que trouxe o Mira como candidato de partido, não a chega. Nem é, é dia de sustento, não chega. É um ano que é dia de sustento agora aqui, aí não tem casa. Ando de um barco, da tem. Não é o que eu estou fazendo. Lá me põe de um outro forberto, vai com um forberto maneira América, que ainda vai ter dois partidos só. Em um mês, vou te guardar pentáculo de sorte de informação, como que é da claro, né? Vai ter dois partidos só. Então, é dois partidos, né? Então, prova com informação da campanha, vou te vir louco. Prova que vai ter Jesus, né? Cultura que para reconhecer não como o líder de Corso. Então, como está começando? Fica até claro. Então, tem que começar a buscar uma maneira assim, tá, algo que já tem passado, uma manhã de boa pegava para a rinça, é drapa de um tique, quando não é demais tampouco, mas a rinça é drapa de um tique para quem começar partido, como chega na forma um partido político. Então, agora aqui, amanhã, se você não é bom movimento, você puxa o cachorro para começar um partido político para a eleição, então você está com para aquela. Nós lo creemos aquí, great, nos hay un asiento, nos va a gobernar, nos va a hacer Kiko, entonces si nos no hay un asiento, nos va con nuestra siguiente vía. Entonces, eco si el ministerio cambia, pues sombra, si no cambia, nos queda de mes un ciclo aquí, ¿no? Con cada vía, de ahora aquí nos tiene 79.000 votos de ti, también tiene un candidato bastante grande de voto en el EI, para estar partido dentro del partido chiquitito, ¿no? Não tem nada a ver com a eleição atual. Com nem Zeta não saca, ou não saca um assento só, ou tipo de coisa assim. Ao final, não tem um valor agregado em totalidade. Então, se você me quer dar um ponto de atenção para o futuro, e não sabe como ler ou atender um problema assim, mas dá algo que, na minha parecer, eu tenho que atender com isso. Ok. Tem mais algo que quer agregar? Mas eu tenho que ter vários fatores que influenciam a totalidade. Então, se você analisar isso, então, se você fazer um análise histórico, eu tenho que ter uma visão que porta uniformidade de pluriformidade. Que vem de comportar uma união de mais possibilidade de existir. O que está passando é que cada pessoa que tem o desejo de participar do processo eleitoral, só que isso também está parte da liberdade democrática, mas está consciente que o processo de mercadeio está sumamente importante. Sí. Nota é só um que mais melhor da gana. É só um mercadear melhor, vende o mesmo produto melhor, é sem da gana. Talvez você me diga, se alguém tem aspiração para vir ao líder político amanhã, não sei, é mesmo para que tu pensa bom. Preparar-se mesmo. Exatamente, preparar-se mesmo, na maneira devida. Adequadamente. É adequadamente para agora enfrentar a arena e, já, é tão bom preparar para dar um show que está convincente. Correto. Me dá para repetir, nota é o melhor da gana. Sempre. É só um mercadear. É só um mercadear. Exatamente. Me dá para repetir, vou ver o teu de fora. Pá, vou ver o de como se promete. Não queria que não sei. Como se promete uma boa ideologia, mas a trove. É mercadeo. Pésimo. Sí, é mercadeo. La gatita sea. El mensaje sí, no tabayega si nan sigue así de forma aquí. Es nan que está interesada de la información que cada partido también tiene un plan para el futuro de mi país,
estaba escucha, pero es de una minoría. Entonces, por alcanzar en mayoría, anto manes y os paran de misa, lo tengo que preparar y sa como un mestre así, justo, justo, para un mensaje llega. Ando el mensaje llega, yo le pongo su si él llega correcto, o que él no compra ningún mensaje, o que te simpatiza en lo que como te parpe. Sí. Pero a trope, esto es un ejemplo que me está cuyo, pasó, me está siguiendo, me está pensando, no tiene una buena ideología, no tiene una muy buena ideología. El sistema para brengue es cosa over, es de la gente deseando, me quiere sin entrar en el pero nada papel que tocante es bon yo cruzado para nuestra época es nuevo yo cruzado entonces vos te quieres una cosa gente no que para yo cruzado va adelante mira un buen ciudadano pasó con nada papel que tocante sí quién quién tan sí causa problemas tiene sentido con o sea aquí no está interesado para no va adelante con un buen cruzado tiene sentido que es bon yo cruzado camina cuando va busca bo raíz nan y fuerte por ahí es una cosa silicana, va adelante. Es una que me... Una vez te explica más o menos cómo canta para estar... Es una cosa que forma de mercadeo para el mensaje llega. Pasó, por mí esta vez no te está para adelante, es bonito, pero aquí con el que me dijo, es bonito, es de cita. ¿Cómo? Sí, es de cita. ¿Cómo? Lo que es lo que es, lo que es para tu partido político, sin falta que me no sombra, es sombra, para tu... Por favor, publicar un documento, a mi vista, para cada ministerio que con anda para ir a na llega de una posición de gobernación. Entonces, ahora aquí, que vou dar de um hobby de partido, né? Quando para, não papel tu sorte, pois, então, eu vou explicar, segundo ele, semana trabalha de campanha, se vou dar a própria, porque é cada um de político, né? Papel, vou dar a mensagem de cada partido, tá cambia quase para cima. É um programa de governação. Você sabe, você sabe, porque é meio capiro, outro semana, não, é coisa, sabe, vai bom, mas não sei o que é meio capiro, mas... É ideia de pôr, o que eu vou trabalhar, de um programa de governação, o que eu vou querer, um partei ideologia, whatever, que eu vou querer, para publicar e coisa, para a pessoa não tem um documento, algo que não pode guau, ¿qué como te parpe? Ando por ahora lo sale el papi, algo que te contrae en ese ahí, gente puede comprender también que te capa más que te. Pero ahora aquí, no tiene así, no joven, no te existe. Ando, algo que te más extraño es que te hace la nuestra hermana isla, ¿no? Es costumbre de publicar cosas, ¿no? Pero no solo que te hacen así. Tu país no mundo da cidade, nós temos um mal costume com nós não estar para riba como votador, porque a informação em STI promete a eleição. Promete a nós. Transparência. Sim. É a palavra. Para não que vota para, então ele pode dizer a eleição, mas não é incrível, não para de ser, porque não é a palavra do PES. É, tanto vale. Transparência. Ok. O botão é... un partido, el Partido Nacional del Pueblo, que no ha recibido ni un asiento, y ahora después de casi 70 años, con la tabata de gobernación, o en el representante de nuestro parlamento, esa que no te va a este caso. ¿Qué es su opinión de la raíz de la caída del Partido Nacional del Pueblo? Realmente, quiero decir, yo no comprendo en la cuta. Ya siempre, la hice está fácil. Sí, me hace una pregunta, me en cualquier club te voy a contestar. Si vos miras con pena a salir de 53 días, mira lo que está ahora aquí. Cuando vos miras la caída de PNP, después que el señor Camello Rey Marazale fue, ya, teníamos palabra, obviamente está el break de señor Camilo Reimer que nacional y que no va a ir bien. Entonces, te quiere que esta nace lo que también pasó. La ganó esto honesto de la elección pasada. Señor Camilo Reimer está tiene más votos. Es otro lado. Preferencial, me estará abriendo camino para que por ahí y tú me puesto de liderazgo. Entonces, a qué edad tengo menos sa qué motivación te tiene para mantener esa situación de manera total.
Yeah, obviamente ese probablemente resultado en quiebro. Yo no sé trabajos, mente tía chavo, yo no puedo buscarme preciso para que quiebro de tal, menos tú especular aquí con emotivo tal. Pero ya feita el quiebro de feita con nacional ahora que no te den estado más que mente por mi viaje en la historia es algo de lamentar. Nota algo di applaudì con un partito con 70 anni e storia e bagaggio con il partito 18 te vai perdere di forma ora è ta sicuro sì molto importante aqui não sim um caso ou uma situação de fato para justificar a teoria de conhecer o passado, ou determinar o presente, ou projetar o futuro. A mim está com gente que abordar no Facebook, se você quer, você vai buscar, dia com a cor que vai borda. Se você também quer ver, mas que virem para o Facebook, com o Nacional, a Hal, um troiano parte dele. Nós todos a história de cavalo de Troia, de cavalo grande, sim. E soldado na América, com despesa de destruir a cidade. Uau! Ora, para essa escogência, não, como líder, você está prudente. Você vai ver quem você escolher, que hora você escolher, de como você escolher. Então, se você escolher de alguma maneira, se você quer lembrar, vou me acessar, posso ir a botar também para o seu Facebook account, botar-me de uma nada de Wolof e me sair como o líder de Wolof. Né? Que me diz, foi hora que vou escolher com gente que vai disputar o liderazgo do povo, para escolher para o problema, e o problema é a Bini, naquele momento, não estava mais débil. E de duas formas que o Partido Nacional assim, estrategicamente, ora que o breque a vida, não? Não vai ter uma boa e ora com o sangue na herida, não? Um guerreiro, não? Mais irritante, mais feroz e vai lutar. E me dá, é hora que começar a sair, campanhar para o partido. Mostrar que está em valor a gente de um partido. Mostrar que está em forte de um partido. Se o liderazgo do Partido Nacional toma um rol proativo assim, em vez de tomar um rol passivo, nós também pensamos assim, se há a quantidade de promoção de mercadeio de pelo, e vou comparar com a quantidade de mercadeio de Nacional, vou terminar a mesura. Tem uma diferença de resultados. PEN a invertir mais chalupi sem de uma campanha promocional de um tempo cortico. Mientras que praticamente a luz do Partido Nacional apaga. Não é apaga na própria luz. Caminho não tem suficiente custo para o mercado de água. Mas como se sabe o valor de fazer o produto como se. O momento de comprar meu produto, não? Meu produto não está como se. Se botar o melhor advogado de pessoa, não? Quando botar essa propaganda, o cliente não está se propaganda para o tanto lá no Satur e Leina, e você compra de fazer ele. Sonhei na mesa, acabou. Tanto Leina na mesa, acabou. E me diz, vou ter que fazer o mês como se, para a gente comprar o produto como está a oferecer. Antes de ir ao sócio de Nacional. Agora, o Nacional está salvável e não afeta vai vir o seguinte democrata. É algo assim, nasce um fato estratégico simples, vamos estar assim de maneira partido par, que se está de suleito, vai a uma conferência, avisa, de maneira que está sentado aqui a barra de mim, ela chama as votos para mim, a mim está para de aqui não, papel não mais, a votar líder do partido, foi agora aqui. La verdad hace lo contrario, la verdad avisa. Me está puta mi cargo en la orden de partido. Para no decidir quién está el líder. Estaba hasta saco el partido, estaba en bota. Pero, no me estoy haciendo, me está avisa. A mí no está más el líder está Susi.
Si vos para que Susi queda de, si vos te suma la cantidad de votos de Partido Nacional plus eso de Susi, en suma total te llega para dos asientos. Dos asientos. Sí, pero, al final nada pierde su asiento por nada, exacto, por una discrepancia, si nada queda unido, nada va a tener chance de dos y porta tres, si nada hace un buen mercadeo. Sí. Sí. Aparte de analista, nada sin nada que tiene el señor que es el número 2, con una campaña agresiva, pero lamentablemente no, sí, pero su aquí, campaña no ha resultado. Pero aquí a 20 después sucia vaya. Sí, ¿eh? Sí, pero imaginamos todo sucia queda y voy a hallar con qué imaginar. Ya está teniendo posibilidad de apañar 3 a 100. Sí, ahora y luego te tengo más tanto posibilidad. Nada es por segundo. Correcto, nada es por segundo. El votador de Partido Nacional, ¿no? La gente no... Tradicional. Tradicional. O sea, ¿cómo va para votos de partido de Parma? Ahora nada, ahora que división que tiene, sí, tanto me dice a pasar, a mí te vota gel. Sí. Mí te vota persona. Nada, vota luz, nada. El gesto de... Sí, simple. Por medio ya, como el líder... La maestral. Maestral, ahí está, aún más maestral, maestral. O sea, estrategia de campaña, ni un voto en una campaña. Y no respondí nada, líder, tampoco nada. Para los líderes, un líder team, nos tuve en la campaña para es un líder. Correcto. Ando por también, la cama, que fue a 13, voto de casa. Sí, pero de manda de facto, si no hagas el switch, correcto, para ellos es subestima, número uno, sí, lo hay totalmente otro resultado. Quiere, sí, me te quiere más, me te quiere más, me quiere miedo. Sí, me te quiere mandarlo, te quiere miedo, porque ahora Steven estaba en la campaña, estaba en la con su campaña, también para el pueblo se lo conocí, quien en verdad está, que me da en el DJ Fernanza, tú lo que por y tú lo que por logra. Ando me te quiere que no es miedo, te daba su otra entrevista en la tabla, ando dice, imagina vos sacas bastante foto por el líder, ¿qué te va a pasar? O te puse la, no, guardado, no estoy, ando dice, siempre te quiero mandar un tiki. Sí, reservar. Correcto, que te queda reservar ahora, nos no lleguen ainda, nos no lleguen ainda, nos no lleguen ainda, pero a mi cita pensa que tiene un futuro cercano, nada lo veas, eso es ahora que sí, Steve te conocí y tú me puedes dar algún beso, sabes que su potencial. Sí, pero vos no por contra nacerlo del partido, me trata una decisión personal de vos. O sea, si vota contra la sala del partido, por tal, el partido vota para vos. Sí. Entonces, vota la vamos a mamá, visa, ya, me gusta a mí, mi liderazgo en la orden del partido, pero el partido de avisa, cuando a mí me sigue de líder. Pero conscientemente, vos me estresás que cada día que tengo elección, vos estás yendo atrás de un voto. Es la mañana, menos voto cada día. Entonces, bueno, por visa, partido tiene que decidir si mitad que está líder, sí o no. No, pero no es una cosa más importante que así. Cuando me se trove, la historia es importante. El Consejo del Partido Nacional sabe una no por confiar en Susi. No sabe si no hay un par de ellos en la mía, en la resolución de política del Consejo del Partido, de manera como Ricardo y Sevilla, a Miranda Rivera Pérez. La gente no tiene una experiencia con Susi de pasado. Pero Ricardo estaba tan pro Susi. ¿Mientras? Sí, la pista en la radio. Cuando ve la pista en la radio, tenías que ser un poco más eléctrico. Me te con mucha cautela. Me te con mucha cautela. A mí no te quiere lo que gente te pisa. Ah, ok. Me te un guac. ¿Qué que gente te hace? Pasó Ricardo con una influencia. Si Ricardo verdaderamente trata de querer de Susi, yo en directiva de un nacional, lo no va a ir pro, lo enfrentamos la. La clase que había pasado, sí. Bueno, lo mismo para que ya públicamente sí, que no está de acuerdo. Sí, entonces, eso es cosa diferente. Entonces, la verdad estaba tratando de un rico nada. ¿Emer pone cargo en la orden o no toma decisión? ¿La queda sí o no? Sí o no. Pues ahora que no está en el cubo. Cuando toma decisión, está cayendo problemas. Un líder, dice, toma decisión. Liderazgo, está exigiendo firmeza. Exactamente. Si vos te firmes como liderazgo, lo voy a éxito. Ahora mi vecina, no va a tener mi vida, dice, está correcto, fue ahora, botín. Dile, me hace un lista, un otro vende que saca más voto que hubo. Tengo que reconocer ese hijo que tiene más sostén en pueblo que hubo. De nada de izquierda. Ciudadano Fabia. Ojo, era raro. Vos me servís a que a vos no te ganas como junta de partido.
Sí, el partido vota para mí, mi tobisa. Entiende, mi agradecido es nada, vota para mí, pero a nuestro partido no está gana con el voto de nosotros. Partido sí. Gana asiento con el voto que está a foco. Correcto. Por lo tanto, danke, pero el líder, a mí personal, que mira, el MNE, pasó enorme este voto para año asiento. Pero también es un grito en la que entiende, un buen equipo. Sí, nada visa, si señora Larmoni queda de partido que está ahí y después que está ahí, esta va a morir. Sea, digo, mira, el líder ha formulado su mismo partido. No, el pueblo papel. Sí, pasó, era bastante. Se da encuesta, ¿no? Pero, encuesta. Sí. Hecho, con un ente de más foto, no puedo tengo que reconocer ese y también es como lo que voy a visar, el género de Janat. Bah, y tú rindes firmeza con el candidato de foto. Edin, então de repente eu disse, não, enkele que não teria de líder, tá ali na minha vida, é um pouco estranho. Que men, vou ter que reconhecer simplesmente a pessoa que tem mais voto, e tem a voto não, então tem que tomar a posição delanteiro, que eu rindo, algo que é relativamente lógico. Tem muitas coisas lógicas. Se o último está aqui, na verdade, eu rindo que três partidos para gobierno MFA y no pierdo. Se me dijiste, ¿es lo que como no, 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 no. Cuando probar dos cosas de otro. No, me debo, analizar con analíticamente, no me gusta este. A mí no tengo ni pro Jesús ni pro 9. A mí tengo analista objetivo, analiza el proceso. Sí, a mí no está objetivo, se me da una cosa. Me da una cosa. Me da una cosa. Me da contra de Rafa Makers, también en gestor, sí. Entonces, se está algo open, la comida sale, pero ningún problema con él. Pero es verjalei que no está completamente lo que a mí está. A mí que me da un robot, una persona. Porque tem uma quantidade de voto mais tanto que o outro, mas tem que reconhecer esse erro. Agora, quando vai pedir formação, está algo diferente. Só se tem a situação que nós temos problema aqui, está tem gente um problema entre um grupo de partido que banda e um grupo de partido que banda tanto mais. E lógico, mas se quanto voto não está que banda, não pode entrar o outro. A metade da gente não está em valor de que processo democrático. Acionado. Antes de que mira el teólogo, ¿sí? Me te dice conscientemente, me mira el teólogo. De un proceso democrático, un team me te gusta X, me no te gusta Y. Me digo respetar electorado, lo que electorado para que más me no te perder, pues no me pasamos tres. Me no te confía, escota, para ni un segundo. No me gusta estrella, para que no pisa, me te escota. Ya, mi nota confié ni un segundo. Te ahora me tiene de mi cámara, la pilla que más mara, mi nota confié. No me gusta estrés. Me está metiendo un poco de trabajo, pues no me gusta. Pero cuando hacían el análisis, sí, pero con eso, análisis, objetivo, ya, el electorado aduna un veredicto, a todo lo menos está manipulando el veredicto del electorado. Digo, en el momento. Me forma un gobierno de par, man, pen, sin consultar con el otro partido, no, mi nota democrática, me dice. No, sistemas parlamentarios, ¿sí, no está? El sistema parlamentario de Kosovo. No, no, sistema no, sí. Parlamentario, va con Holanda. Holanda también. 10 partidos de Wagner, Runlensa sale, nada más papel con él, prometo forma. Vos por forma sin consultar. Aquí tiene una división obvio, sí, obvio, sí, de mercado. Sí, no, sí, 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 no, sí, sí, disponibilidad. Sí, no, pero no, no, pero no, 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 no está creando. Aunque sea una llamada de cortesía, sí, ¿no? Exactamente. En formato, sí, con formato, sí, Ronda, tengo bien. Sí, la cruz morte puede suceder. Sí, pero. Obviamente, tengo en formato, sí, Ronda, tengo papel que tú rindas. Sí. Esa es forma de atender de manera nerchi, pero en ida que va, ahora que acaba, tengo un. Un acuerdo de disponibilidad entre el 3 NEM. Pero me dijeron que la formación entre el 3 NEM está relativamente lógico mirando la forma que interesa el asunto. Ahí llega, tiene 28. A mí también me interesa. Entonces,
Nan, si nan me se llega a una forma con otro, nan ta forma una mayoría de un parlamento y es ta democrático, me lo pondría de otra manera. Si vos mirías en para mí, para mí, objetivamente, si vos mirías en para mí, objetivamente, yo creo que formación me está parlando con Jesús. Objetivamente, mira. Jesús está mayoría. Si me pisa, me está para ir para el Jesús, o me está para ir para la mayoría. Par man de Jesús, está bien. Está suficiente. Está suficiente. Bueno, pues aquí mañana 13, por tanto, si no tú lo traes con otro, es que un coalición de 21 se dice. No, pero el siguiente asiento, ahí vos probás que marcada diferencia vos por mirar. O sea, en vez de Susi, nada más llamar al doctor Amose. Hace asiento 10-2. No llama Susi. Pero doctora Mouse está en el grupo de 10-2, eso es que para elección, la nota confia, en lleva sobra, la nota está que para elección va a ir todo. Entonces, bueno, también así como está el sí, se te grave, ¿no? Ahora que la elección va a pasar, acaba, no se pone que olvidar. No, pero me te quiere tener como olvidar, si no tiene tendencia de olvidar, ¿qué pasa? Pero... Tú eres de una manera así, lo que ha pasado, no está ok. No, de vai pedir e roupa cooperar com o pensamento para a eleição, caminha e roupa, interessa um manejo de dirigir na muda e poder ser o povo, na o povo oportunidade para expressar democraticamente. Vende, erro na garrafal, pelo que disse também, erro na garrafal, que precisa que ainda está assim. Está com a nossa roupa estreita, meu querido. Pero, me tem que dizer, uau, si vos vas a objetivamente, no sin tendencia o privilegio de manipular punto de vista según conveniencia. Una hora sí me toca mayoría, una hora no toca mayoría. No. Si me tú usas mi derecho de gestión, cuando tiene principio, teórico, como digo, mi derecho de gestión, pues tengo que hacer consecuencias. Nuestro problema está con nos nota ante el post consecuente. Un rato me va a decir aquí, paciente a mi favor, otro rato me va a decir allá, paciente no a mi favor. Nos vamos a romper de una manera más consecuente de aplicarnos el reglamento. Sí, pero en mi desconfianza, con mi espada, pues verá hoy, con mi espada, tipo, con MFK, con señor Squadra, e se está a meter um básico para a visa, com o vindo, como vai governar o partido e a confiança não está a existir. Claro. A governação está a base de uma boa confiança. Não é confiança, é ponto de partida de uma boa governação, é confiança, é verdade. Mas se não tem confiança aqui, está para ver se não tem respeito. Esse acordo com o governo, esse não tem conta. É caído, é confiança que está aqui. E como não quebrar? Em 15 mil pessoas, ou mais com a vota, para exatamente. Que dura respeito para a votadora. Exatamente. Ok. Eso es verdad. Bueno. Tengo que respetar a la votadora. Sí. O sea, la votadora no tiene culpa del problema que tiene cada persona individualmente. No, no, es culpa de si está en el curador en Guaya, el tipo sí. De acto, y tiene problema. Cuando le ponen algo para traer un ley para eso, uno por bajo gusto. Ojalá. No, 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 el sistema cuabínico, el parlamento que está representando de un partido, está en línea de corrupción de más grande que nos puede entender el sistema. Mientras puta un parlamento de mi parlamento, saliendo por el punto de vista de gente hecha, con gente preparada, por justificar y juzgar lo que está bueno y lo que está malo para la persona. En el momento que un puesto de mesa, no está bom para a pessoa, ele se pode parar. Ele se treca no velho e diz, não acho que não é possível, não está correto. E hecho, o parlamento a votar pro de uma universidade fantástica,
não está existente ainda, está mancha o parlamento com corrupção. Compreende o que eu estou dizendo? Não está partidário para nenhuma banda. Me está com analisar objetivamente o processo democrático como se toma lugar de um país. Me vota contra, é o que está vai com o assento. Não, é o que está vai com o assento, é por assim, naquele momento, que mira que o partido está desviando de borde interesse do país. Que me dá um balanço de interesse. Exatamente, é o fios. O sistema de corrente tem um fios. Sim, vou estar avisando. Ora, é corrente vira demasiado, é fios e está bonafó. O sistema de retirar sustém está fios de vosso processo democrático. O que está passando assim, mas não sabe se sempre, nós somos fios robês. Exatamente. E fios não estão identificados, me sai fora de mim um partido, me retirar sustém de meu partido, ando vai formar um outro. Não, não aceita o objetivo de fios. Exatamente. O objetivo de fios está salvaguardar o processo democrático. Exatamente. Ok. Agora, a parte do Partido Nacional, pelo tem outro partido na NCU, tem a ronda de eleição de 2016, a saco conceito que agora aqui a perder. Um corso justo, tá, um exemplo de sair aqui. Que é a sua opinião da causa que o Mayra Leiflang e o Corso Augusto a que dá fogo? Mas me enxerguei, estava dentro do banco. Desculpa, não escorre a banda. Já, quando não fica a posição, vai no banco, quando não fica a posição, me para esse pensamento e sempre me para bem. Se você é isso comigo, você é isso comigo, senão, já, não estou no banco, no país democrático. Mas se você está cá, se você está piscando assim, então. Es más bien con el la gente de incertidumbre para con su posición de interés de shock que tenía anteriormente. En la campaña, por ejemplo, en la país también, a join, y van a terminar atacar, entonces, mané, señor Eric, que se dice, por dentro del pan, pueblo a vota para estar conmigo a participar en la campaña de atacar otro personal. Entonces, señora, como hay la lista, lamentablemente también, a ver, presta su mes, a ver, Okay. Você está de opinião que caso não que tem pendente de corte que está envolvido certo exponente político, por exemplo, o caso Máximas, porta-voz de influência para a eleição de 28 de abril, então, que por causa que certo partido não vai atrás de um voto, certo partido não vai adiante de um voto, que como você mira isso aqui? A mim não está querendo a causa. O que está aí? Está querendo que todo soberano perde seu assento, o soberano tem basta tempo, problema tem seu partido, tanto tem falta de liderazgo visível. Seu líder atual, a mim também é assim, que não tem carisma para líder, tanto agora vota político, vota líder, vou portar o que sabe quanto vota querendo, meter-te um tique de carisma. Sou político, mas tem um tique carisma. Tanto, a mim não estranha que eu perdi seu assento, a pessoa. Me estava pensando que não estava para o com a batalha, um assento. Se estava também pronóstico pessoal. Não é seu assento na delaste 4 ou 5 urnas. Se não estava bailando em 4.8, 4.8, a inteira noite.
Okay. Ah, entonces, después de la muerte de Wills, el partido a quiebra, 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 quiebra. Entonces, un partido que está en unión, un líder fuerte, entonces, con un tiki carisma también. Okay. Me siento que era que tú tienes mucha influencia. Es simple hecho también que a mí que conoce el caso, ¿no? Detallado. Mi sabe también que tú más tiki información de caso neto de publicidad. Tiene el caso de Babel, el caso de Maximus, otro por un turbán de otro. Al final, lo que el pueblo sabe fue de lo que tiene en caso que minimata lo que, por ejemplo, el Google siente arriba Facebook, primo arriba su Facebook, qué cosas se ve, corte, decide lo que tiene la información. Entonces, rato te sale un artículo de un corante o de un par de cosas, no tiene mucha información en fondo. Entonces, para mí, ese tiene una gran influencia en la elección, de duda, entonces, no forma parte de la discusión. De campaña un poco. De un bando me te quiere te llamar así, pues te tiene poca información de en el caso de que si portaba la influencia de la elección, ya, y me, a mí que gritó que había para guardar bomba que me vota, tiene un candidato de gente que ser una mesa criminal. Convicto, afrante sospechoso, afrante sostener el criminal, afrante sospechoso, ¿no? Que me digo, pensa, bom, sí. ¿Qué que voy a dar si ahora voy a votar? Pero es información de quién precisa de criminal, convicto o sospechoso, etc. Es información que nunca no ha salido y fue de una forma que un gente por. Tiene un total placer de con el costo de un otro. Porque existe en el Evo Sana, en la pique, manera llamarlo de una Venezuela, no tiene idea de extra 10 para corazón. Pero no te arriba lista más. Como este corda ahí, verdad, te vamos a quitar la arriba lista de MFK, estaba el ministro un tiempo. Pero si va a lubidar, coye, porque no corazón, no se me muere, topico a ti. Bota lubidar, el costo sin el de un otro. Bota lubidar, el lina. Mas o Lubidaco estava no Robin dos Santos, mas estava atrás da campanha de MFK no tempo. Mas o Lubidaco era o mano de Amparo dos Santos. Mas o Lubidaco é verbando. Toda a conexão. Exatamente. Então, eu ainda não tomo tempo para trazer o peso completo, então publiquei de uma maneira, não é com amigo, algo para compreender, mas para tu rende a uma pessoa. De maneira mais simples possível. Sim. Mas penso um rato se a mim não vai a ser, passou, estava a algo que estava a uma de minha mente, sim, para mim a ser, então, ao final, me decidi de não a ser. Então, é um motivo top simples. A mim está abogado de pura cepa, não tem nada. Como me gusta más la abogacía, me estima mi ley, me estima mi cosa, mi casa. Entonces, tengo un principio con a mí de para ver todo el tiempo que va. Entonces, he dado tres tiempos un caso de corte, no tiene nada de salir y fuga. Va a haber papel nada o fugir el caso. Entonces, va a influenciar el proceso judicial, me el dolor de baile en publicidad con un cierto caso o un cierto contenido de un caso. Seguro no, si está un caso penal. Un caso civil, ainda voy a decidir si ha partido una oportunidad de escojo, pero de un caso penal, que a mí me voy a estar tratando con derecho a un humano de gente, bueno, no debe mexer en el proceso, el proceso, el proceso que anda su camino, pero más que una persona está sospechoso, está metiendo derecho, está metiendo derecho de un fair trial, de un DMC, entonces no tiene nada de ir a la prueba, el fair trial ahí. Lo de así, bueno, no se llama que no se haga terminar un trial by media. No se hace seco, dos horas, el proceso focado en su camino tranquilo. Pero me te quiere decir, me te casi convencí que si es información de el caso, no es tan accesible para un tour, que el resultado de la elección aquí, ainda lo está más devastador que te da ahora en el caso. Ok. Permíteme. Existe un problema en nuestro país. No es que el pueblo tome la decisión correcta, camina nos nota de una
el pueblo tuve información que es por el barbario. A mí sí tiene un problema con las trías políticas. Esta parte específicamente de las trías políticas, los sanitarios de tres están funcionando deficiente. Si me tiene un caso de corte contra Dini, ni que sa Kiko está para de ese caso ahí. No importa si me hubiera algo denominado como sospechoso, ando nada no está soso de ese caso. Mi trabajo es un caso específico para mi usuario como el PCC, me trajo con colega en la próxima banca. Nada, marqué como sospechoso de un caso de otra viva, que estaba en la casa de Sin Marta, en la casa de Sin Marta. De manera que estaba inocente. De manera que guarda 3 años de esforzo por el trabajo. Para resultado de investigación. Nunca te di de ave y mujer no haya resultado de hecho. No me detenía 4 días en ese martes. Me quedé de notas, no está ético, no está correcto. Ando para colmo y mujer está inocente. Me quedé de los 3 días política. Me tengo que ser un buen abogado. Nos parlamento, ¿no? Su responsabilidad está para la ley. Si la ley no nos tiene nota bom, me se corregirá. Cambiará. Nos gobierno, su responsabilidad está de ejecutar la ley y ejecutar el proceso arriba a diferentes niveles. Nos justicia tiene que jugar para cosas en cada correcto, conforme ley. Entonces no importa si no hay nada overstrangled. Ando con un dado momento, bueno, mira, es que se pasó de un tema político, me hice un cierto skate, van por la bola que es vida. Así, bueno, mira. Ando, y pido ahí, tengo que ir con la dirección, María Mala. Lo que te quiero también, si alguien me toma la dirección, me esté viendo más bien en algo mejor preparación de los datos. Mestre screening para parlamentar, ¿no? Sí. ¿Está posible el tema? Mestre Bolsa. Screening. Mestre Portalero, ¿tú trabajas? Esto sí y no. O sea, la idea democrática está naturalmente que puede escoger la persona que quiere para que representar la idea. Sin tener que ver de qué gremio está bien, ¿no? Cómo precisa está preparada, etc. Puede confiar que la persona es por así el trabajo. Y como te explicas, la gente del pueblo. Sí, pues en vez de dar un spill, por visa por parlamento, en vez de dar un spill de lo que está vivo de la comunidad. Ahora, si vos nunca puro académico, soy en un parlamento, vos tenés algo con un cierto gente que te sientes entero día de discutir sobre el punto que come, que cosa, entonces al final no está sin nada. Tanto como ese tiene un par de clientes prácticos, otra representación más amplia. Sí, pero de verdad. Pero pues, esa palabra está también representación, ¿no? Es está representado. Vos sabes, me llegué de Magme en diferentes negociaciones con diferentes abogados en la mesa. Ahora aquí me acuerdo de costumbre que ahora me llame con un problema que tengo. Hobby abogado envolvido, entonces no sé qué San Kiko. Pues están comenzando al fácil que discusión. Entonces, ahora pues están llegando a un cierto punto, pues están llamando y tú me debes contar. O sea, mi sate la está acaba. Queda la hora, la hora. Si vos tenés 5 opiniones académicas en un mes, tenés 5 opiniones diferentes. Entonces, para vos llegar a una unión de ese hilo, no es fácil. ¿No? Entonces, de un parlamento, como se tiene naturalmente también un tiki. Da kracht, want mensen zien, kosten niet zo zo de
Antonio, non ti sempre ne sei identificato come persona, ma sei accademico, ma sei in un studio già che ti hai e poi, ah sì, e sei. E non mi sento di altro estremo tampoco, come è totale non in scuola. Sì, lo so. Se non può non essere, non si può in alto, non si può in Parlamento. Se non può fare, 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 Parlamento. Può fare, non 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 può mi abbai, mi abbai, mi abbai. Exatamente. Exatamente. Mi abbai è stata forjata di approvazione di lei per cambio di destinazione di Ospen. Antomi attende certo parlamentare non fa poco cose Elena, ci spesso con una mesta visa con una alessa e stoccana per non avere un'idea di visa. Bueno, por el SM es un estudio que no puedo admitir. Camino mi topi con el SM, y me es un ley de lante, pero... Esto va a pegar otra cosa. Esto va a pegar un bosco. A mí no puedo leer, nunca me entiendan. Pero esto va a pegar, sí, esto va a pegar convencido, amigo de cine. Sí, sí. ¿Ya? Entonces, ¿qué me dice que sei? Y un de dos extremos, não está correto, é um homem se tem a hora de entender, é a hora de medo ver, homem se tem a hora de medo ver para poder chegar, então parte de a hora de medo ver é não está tanto de entrar lei para evitar gente de 30, sino entrar e para formação de gente para agora para ter um partido político para gente não está pondo disponível para vai de estar em não está bobe se não está gente que tem um certo preparação, um certo peso para pôr assim de trabalho. Por para firme. Correto, não está gente. Sim, mas me quebem a escrever, agora vou ter uma lista, botar em um assento, a gente vota para voto, mas a gente não sabe quem votar. Sim. Escreve para dentro, já para o voto, o voto tem estudo, vota para lei pro contra, tem certo nível de decisão de para um país, ah, ou para tá uma pessoa, a mitad quer íntegro também. La gama disse assim. Ou não botar uma pessoa pendente para algo, para não mandar o escrito e sábado. Tem de que Juan, ou não pode representar o povo, você agora. Gente vota para vos, pero gente no sabe quién vota. Lo que me te quiere está, si lo haga ahora que acaba, no es diploma, diploma está. No es de ley en el screening para ministro, no es de ley en el screening para la posición en alto de nuestra gobernación también. Entonces, si no está cada grita que fue por el órgano de más alto de nuestro país, lo cual no está completamente verdad políticamente, está en nuestro parlamento. Que eu e a pessoa não tem ideia, obviamente, também este passa com um não importa criminal. Exatamente. Yeah? Não importa suspeitoso, o criminal, o gosto, nem passou, ainda nem nada de para representar ele. Se não quer virar parte de um posição, não forma um freio que tem um bom futuro, uma maneira de um viajar. Ah, mas não está de acordo com uma pessoa que não está íntegro, está decidido. Não, para mim, tocando, impossível. Leia não que está afetada a tua pessoa, tem um país aqui. De uma forma ou de outra. É impossível, me vai explicar de como também. Se me tem uma pessoa dentro de um parlamento que tem que vai votar e é X lei, então é lei e está afetada para soma e está base com algo criminal, obviamente é outra vai forma. E não vai formar uma maioria para votar pro lei. Mas a sua maneira para lei não passa. Exatamente. Mas quanto problema da tempo para passar a lei de screening do nosso parlamento? Então, se tem mais, é típico assim. Eu penso em lei na fiscal. A lei não puta taxa ainda, puta peso com lavamento de placa, se tu se pichar chuva e alguma coisa. Mas ainda não puta pone para baitrar, é tipo de lei não, e puta é parlamento, puta escolher, naturalmente não se ainda não integro, ainda não puta não também ti. Tem coisa, puta mês tem um proveito a força, não queda sem passar certo lei. Mas a UE não tem lei. Por vida parlamentaria o como está pendiente aquí. Sí, pero para por cambia de seguro me esté una mayoría de dos terceras sí, partes. Sí, sí, entonces, no está así fácil para no. Llegar ahí. No. Es un cosa que ley para eso que no por la ecuación, me esté la que asiento en partido, tampoco está en contacto. No está.
Mientras que era más importante va a entrar en la formación cliente. Exactamente. Anto no preocupaba más ya. Exactamente. Cambiamiento de ley. Cambiamiento de ley, cada viaje que cambia ley de tal forma, te busco un modo de bypass de forma tal. Te pensé que no inventaba abogado, no estaba medio un mal. Sí. Si no tuvo la cara de decir, no, no tenía abogado. Me tuvo esa puta que era. Puede ser íntegro. Está verdade, tá? Se um cliente vem dizer que a mim, para sombra, eu tenho um X problema, eu tenho que solucionar o problema. Tá? A minha opinião é que também, como eu tenho certo colega, né? Agora nada busca, né? Solução para certo problema, né? Obviamente, não está sim, não cliente, não custa nada, não tem sim, não cliente, não é assim. Você está com cabelo, entendeu? Não, é com cabelo livremente. É com cabelo, ei, no problem at all, me teclava, não, tudo. Pero mi nota quiere que sea de manera correcta de este abogado, pero sí que tengo una discusión de ética ahora, pero no se puede ir back a la formación de la persona, no voy a usar para la persona que tiene el principio, el poder de su mano para hacer cierta cosa, para él tiene la formación necesaria para usar lo que él tiene de una manera correcta. Entonces, no voy a hacer ejecutar a Jesús sobre mi estilo, y por favor, le va a dar un poco de mano. Ok, ahora, ¿qué sigue? ¿Qué va a ir un par que me gusta evaluar corto? Cada un partido que logra haya un más asiento. Pero el problema es que se emitió una última pregunta. ¿Es palabra independencia que en el momento durante la campaña ahora nombra qué efecto es aquí por el resultado final? Bueno, mi papá acaba de tocar de ser. Mi opinión personal es que la palabra independencia a una par, seguro, más de 4.000 votos. Seguro, un asiento para 5, el otro asiento 4.000 votos, 3.500 o 4.000 fácil. Ahora, no estaba toda campaña dirigida para independencia, pero nada, toca un tiki de palabra independencia. Entonces, seguro, 3.000-4.000 votos de par, está viniendo de palabra independencia. Son la gente que sigue forma parte del reino holandés. A no que entiende nada de independencia, está nervioso. Ya. Yeah. No te tiene que manejar el concepto de independencia. Independencia está con cosa ético de hopi nivel y hopi profundidad. Un pueblo, mister sí. Tem a aspiração para virar independente naquele momento que está claro para esse aí. Naquele momento que o povo é por solucionar seu próprio problema. Aqui me tem que dizer sinceramente, na estrutura mundial atual, independência está que queda uma utopia. Passou sempre de qualquer forma de cooperação, já? Qualquer laço estatal, con cualquier país del mundo. Que vende, a mí, ahora que vino a nivel de desarrollo del mundo, ahora que a mí lo no discutí independencia. A mí lo discutí que con mi pueblo tiene este para no tener una existencia humanamente responsable. Sí. Que con mi pueblo tiene este para mí no tener 30% de el pueblo que también va a el nivel de pobreza. ¿Ya? Aquí con mi pueblo de Mesté, mi pueblo de su totalidad, por tener una existencia humana que va a estar orgulloso de ser. Para mí, ese es el punto de discusión. ¿Cómo me voy a desarrollar y evaluar? ¿Cómo me voy a desarrollar y evaluar mi pueblo su necesidad de tal manera que mi pueblo también un pueblo que está desarrollado humanamente, éticamente, moralmente, en un nivel alto. Ese es mi punto de vista. Seguro, me está punto de discusión. Independencia. Ya, pero eso falta morgar. Era un rol en el voto. Sí, cuando la elección. Papá, no es que la independencia, sino es que se puede educar.
Ya ese está otro. Sí, esto otro capítulo. Pero si nos, si en verdad nos pensa con la dirección y el político han necesario sí para educar el pueblo. Ando no está tiene seis temporadas que el defunto el ministro de ti estaba tan todo día besa besa todo día la besa na educar el pueblo que más los ministerios de líder nan usina la propaganda sí ya acaba la comisión de campaña con a capitalina y con que independencia ando nan tiene una tarea así grande de educar el pueblo. Pero na me siento consciente sí con el momento de educar el pueblo toque na final de voz de pueblo, toque contar a sombra, nos tem golpe aí, tá consultar o pueblo e o pueblo tá queda bisavo, por não que tá independente, não que queda com o mesmo direito, não, com o lado tem e não vai contradizer, pero, eu digo, eduque sim, não vai contradizer, pero eduque, mas só, vou eu porque. Tu cosas de mundo, pero como mayor, porque tú dices, esa aquí te pongo un pago, esa aquí no te pongo un pago, pero al final te gusta tomar decisión, sí, a tu dices, de voluntad, por cada quien tiene el mundo aquí, para escoger lo que tú te sientes, un mensaje. De un referéndum. Sí, de un referéndum. No una elección parlamentaria. No, sí, de un referéndum. Hay nada que meter, por favor. Sí, de un referéndum. Referéndum. Pero eu tenho a trove, toma o tempo educado na informação anto pago. Pois chega no referendum e na final do referendum eu tenho que respeitar sim a decisão. Claro, claro. De lo que o povo a decidir. Educar e preparar também. Correto. Mas agora, o Mr. tem educação, mas o país também, o Mr. tem entrada suficiente para manter um país independente. Corta que o Mr. tem embajada, corta que o Mr. tem guarda-costa. Corre que me está teniendo diferente logística y poder de un país para comportar independiente, entrada, oro, petróleo, turismo a un nivel opi alto, camino de cada de gobierno tiene suficientes en ayudar 40 o 50 embajadas al mundo. No está fácil a una isla con 150 mil personas mantener económicamente una conexión mundial independiente. Nos podemos hablar de algo que Gaia, isso não é nada independente, isso foi bem bem. Isso é, mira, bem passou na área de parar com o... Make America, America good, great again. America, so, ahora mira, es interrelacional. Sí, un país, ¿no? Es nueve veces que consideras tan complicado. Pues está lógico. Nosotros vivimos en 2017 ahora aquí, con nuestro país en dirección de globalización, no es que of no, ya, pues, o mandatario mundial también, que es que es con otro, que me viene ante la cultura y la organización mundial funcionando de manera que esté ahora aquí, pero. Prima é base econômico, sim, pode mirar com mais e mais é direção da que vai funcionar em um nível mundial, em um nível digital, mundial, tem a nossa base. Exatamente. Então, eu vou compreender com a em 2017, não só aqui na Corsó, que a SAC não está forma parte de um mundo aí, não está forma parte de Corsó, então sobrado em mundo já... Não existia, então, com o hecho com... Un día nos abordó colonizador de Holanda, con ahora que ainda nos tengo tarabiado, por decir, con tu suerte sentimiento. Comprendible de un banda, pero de otro banda también dice, ok, si de verdad hay que solucionar el problema, ¿no? Entonces ahorita llega un momento también, you need to grow up, move on. Sigue con camino para un futuro, stop de guardar para atrás, porque de guardar para atrás siempre, quando tu vai di lanti, quando tu vuoi carro da trás, quando tu vuoi carro con l'ombra, quando tu vuoi carro, vuoi carro di lanti. Ok. Allora, è problema di sintaco, se noi non vai cambiare la mentalità, e non stai chiedendo nella discussione, in cada elezione che noi abbiamo, in cada discussione che noi abbiamo, un problema con l'oppressore non coloniale, con un problema con... Nos que é independência, nós governadores, não. Tu rende da fogo. Governadora está um ponto de vista, um títere de Holanda. Anyways, tu rende discussão aí, não está ao caso.
al caso está con nosotros para solucionar problemas a nivel local. Nos trabaja en independencia, es correcto, un sueño, con mi tequerete hasta de un sueño en Bubila Reyes. Entonces, es nota real, es nota algo realístico. A mí, en mi caso, de mi lifetime, me toco que seguro que a mí no tengo más que mí. Simple hecho está con corazón, no tiene recursos no, para poder existir en los meses. Y no tiene nada. Si no está teniendo, we would have had a chance. Pero nos no tiene, nos no tiene capacidad humana, nos no tiene recurso na natural, nos no tiene recurso na económico, nos no tiene nada que propone que nos va sostenernos más de una economía global. Que me entra con lo que va a independencia. O mirando con nos tempo está poco corto, me que sigue mis horas, pero siguiente parte, camino nos debe verlo a corto. Cada partido, que al lograr sacar un asiento más, entonces, Kiko, abuta que saque a paso con la perda, voto, etcétera, etcétera. ¿Tiene algún dinámico durante nuestra conversación, nos touch base con el caba? Pues, a trovi, mirando con nos tempo, nos está puro paso, dorche lista. Nós temos que começar com o pueblo soberano. Nanta tem. Nanta tem 2 assentos, agora que não vai 1. Que. Já, o votador nasce na tarde seccionária do partido, mas agora. Sente que o seu líder. Já, o líder. Depois de Helmin Wills, não tem echt um líder mais. Um novo, né? Quizás. É um novo. Okay. E me tem que também, não? Tem certa teoria lá, o sempre sai verdade. Um castelo que está dividido, de está baixo de um outro. O que é na tua partida, o que é na tua posto no da comunidade, caminha de um roubo e desunhão, e também está baixo de um outro. Não cai na verdade, tampouco. Sim. Agora nós temos um partido PEN, com a sala forinada, 4,000 e pico votos, um assento. 4,200, mais ou menos. Que nós está através aqui está especificamente Basari e Liga? Está sempre, agora era mais nacional, mais forma PEN. O primeiro estava até 2 assentos, gente mais optimista, que dizia, está que recupendo para ganhar hasta 2. Pero ya después, más o menos, pero casi seguro, su asiento estaba hasta casi seguro sobre el votador de Nacional Plus, otro de otro bando que había cerca, a solo suficiente para en su asiento. A mí lo mismo, cuenta ejemplo clásico de Kiko Mercadeo por obra. El personal estaba constantemente front page, quizás en su caso me siento que pasó ahora. Sí. Constantemente entra prima front page de Corranda con Piqui Cuscop de cosas que están proyectando en el país. Social media también. Exactamente. Social media también. El cayó. Movie, más cayó. La suerte fue de campaña anterior. Social media. Era Trarivage. Era Trarivage. Entonces, tiene cierto. Maquinaria en que tú usas. Entramos en estudio fotográfico también.
Mi era proprio di Genova. Cutacchiacci. Sì. Andrà un studio fotografico, ma già bonita per... Sì, Cutacchiacci, sì. Saga Poltere Pomina. Di un partito relativamente joven, sì, no? Sì, sì, però siccome a me a me sono tiki di chi con ragazzi, è partito in mezzo a nuovo, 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 l'idea del partito nuovo, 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 se no è un Renox Carlos. E da un rapa peso il Carlos, siccome. Con amare se mi dame qualsiasi esatto, un dialogo di che magari tiene base di politica che non nasce da web a mangiare no, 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 lo che si comunica nuovo da Susi Pinze Canale se da nuovo tanto per dimmi che mi ti contento come la menziona Renox Carmes cosa si mi nota che Luca Renox Carmes stava da dentro un redare sabia, no? Sì, corretto. Cioè, la sale fei causa proprio. Esattamente, la sale fei causa. E gai da preparare, e gai da preparare, e la bini di partite, e preparazione che l'aia, e la sconta un po' enorme, poi su si va. Ok. Partito, corso oggi uno studio di signor Amparo dos Santos. Abbai patras un asiento? Vai, tanto. No, ma per basta foto comprare copia. No, ma perdo 800 voto solo. 800. Ma tu di lista cava 800. 800. Ok. Sì. No, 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 volte scotano. No, come? No, vai, no. Era da vai, ento di goderbe. Sì. Ento di goderbe in su rene nan. Do ben elezione anterior e 500 in picco, 500 in picco e vota per Anthony specificamente. Corretto, come ne che men cos ordine tour. Ah, ho un voto di confianza di Anthony Goderbe. Non hai un voto di quello soberano per me? Dell'elezione anterior, con soldi non studio di voto di confianza di Anthony Goderbe. Che men, a voto, Anthony Goderbe è den, su voto di una cavaisa che c'è. Era il 500. Era il 500, che men, in anno di mio voto, è da tipo, è la tamalia, un tiki, circa, con soldi non studio. Non siete tre, sono sbagliati, per punto, con il signor Enrique, si dice che è partito il cecchito, non è età. Sì. No, brua terra. Come si può, per quanto voto mi stai fuori, ma insomma, se avevo un buon opinione, no, quanto vira? 2000? Pagna, derecci, cosa? Quando partecipavo a Lecce? Lungo minora, è sinta pensa con lo voti in Cubai. O 1500. Lo voti in Cubai forma, o formula, chi è preciso di obiera, però vede che è quello che è sta ora qui, con un 700 più questo comitato 792 con tavola da passare e il risultato delle elezioni di Alosa e se naturalmente non make sense. A me che era che 2000 era un po' sì se è un tipico un risultato simile. Sì, a me decidi di porre un post su Facebook e mi comincia un partito politico, mio amico non di Facebook, so decidi di mi sostenere. Ma l'hanno partito mezz'ora? Mi dell'hanno un partito mezz'ora, no? E mi tabai, quando me ne ho bisogno, mi dovevo provare a fare la fotografia, come sono scritto chi cuta, quando mi noti in filosofia, quando muori a tol, mi sono fatto un cane a 30, mi ha scritto un po' populistico, quando mi ha scritto al bai d'uno. Allo scorso al bai dell'arte, no? Sì, e tu scendi. E che tu ci vanno un po' potrei sì, no? Non sto zona quando sto vai di là. Sì. Papiando che tipo di cose ne potrei dire che forma un partito, potrei seguire vai. Però se non danificare, come sta aggregando algo positivo. No, no, c'è un portale in azienda da me. Sì, è una sorpresa da me. E ora cosa capita in questo momento? Ah, non sti un partito MFK, Movimento Futuro Corsau di signor Scott. Ah. E la vai dilanti in asiento in voto considerablemente. E la hace due movimenti importanti. La pone Charles Cooper numero 2, guadagna 890 voti, quasi 1000. E la sorba forma governo provisional rapidito, la comienza a entrare. La hace rapidito populismo del governo, pistas. 100.000 flores en mesura, uniforme, la hace bomba, propaganda en la radio y televisión, cuando el año 3.200 votos, plus 800 de Charles Cooper, te hubiera 4.000 votos. ¿Y cómo te crees, sabes? Pues está lo cual, vaya adelante. Ma nada. E poi sì, ti credo, mi ti spero che tu hai votato a donna e lo vai comprendere, perché uniforme non ti llega.
e Veltna Sota e non con dei però non hai 4.000 voti so, tur e seni queste rassali fuori di criminalità e fonds anto e di un commission che ti accorda chi che ti vuole finanziare fuori di criminalità e fonds eccetera eccetera come se quadra naturalmente con il motivo per chi che ti un criminalità e fonds dopo il suo voto vuoi investire voto potrebbe comprare flanella gruppo di baseball che sì. Per un'anima suo obiettivo sì, la sua scelta va dall'idea. Però chi potrà, signori, potrà un slaggio in una chi, potrebbe essere andato a un buon proposito, però sto un slaggio in una cosa, si può non trenare. Tu potrà pure farsi un altro posto, però è tutto il tuo lavoro non è sufficientemente largo o può realizzare lo che può ingannare di realizzare. Ci sono dei mezzi llegando, di un stato nuovo da Baisinta, di un governo nuovo da Baisinta, allora si è identificato l'intero e processo di un forma, a me personalmente, a mia opinione personale, un forma un po' più descabellato, un po' più fault a sacca sempre fuori di criminalità, sponsor, vai campagna, quindi di maniera pisa, e non da cristallizzare, mi metti un po' di mala notizia. Ma tu rende anche pensa che quando vai in uniform, con felt, con tutte sorte cose, c'è anche un vicichito che vuoi dire sostituire. Però, in maniera organizzata, la causa effettiva. Den election, va propagare in maniera come un hecho, in maniera va comprare in uniform, in maniera che approvare il tramento di stadio sotto, cammina se non è vero. Simplemente è impossibile giuridicamente paurarsi se provata propagare si evento pagani foto in alta si può anche urna di sotto tava da full pisas all'una di ottobre anno passato l'anno 700 voti perché si tava da parlamentare e tava 3200 voto 5 luna comunque a quota gana votarsi un photoshoot e prisonero di repente MFK gana e uno di prison. No, Dani sì, non vai delante con 1000 voti o 1300 voti o 1500 voti, la vai delante con 3200 voti. Non sta papeando quasi un asiento. Però in prison è voto anche da parte di MFK con soldi questo. Però abbiamo passato Sì. Voto emozionale. Ho un partito man ganatore di elezione anterior di anno passato e la vai di là di nuovo voto la vai di là di nascendo per la nota ganatore sì. con il signore Sato. Buon, ma me lo dice adesso che e trasimento di sito una partita a dentro mi sconosco nel caso di un par tre si regalato dentro stavo da conoscere maestra lo che sì non ho corretto di accordo tempo e è anche poi non è servizio e non sa di con il governo che e non sa pueblo si sa posso parlare e cadena di errore non con un mal ahasi después si agana elección de ora governo a cair, ovviamente a quinta confiança de Rubi e de Helena de Partido Mal e Hersley Pulma. Me está querendo onde você mande para ir pensar Rubi e Vegeta como não está seguindo o trajeto a Massa de Rubi. Não é se desenvolver a capacidade de auto evaluação de Namés. Que que te falam por acostar-me
elección anterior, split en mi partido y atrobe penúltimo elección ahí con nos perde en la posición de partido ganador. ¿Viste que eres? No tengo ese análisis interno para mí, tanto no sigue grita con mi, no sale con mi gobierno cae, pero toma el coraje de guac que te fogna con aborto sí, para no repetir el fogna más. Mira, ahorita pienso que el señor fue un hombre de hobby simple, sí. Hobby simple, ando para atender con ya acabo me sentí un tiki gaya, sí. Exactamente, sí. O me sentí un tiki gaya, sí, y ya sé, es lo que sucede con el gobierno. Vaya, vaya adelante, sí. Steve Martina. Sí, ela vai dinar de todo. Me aforrou a comando vai dinar de porque eu não atrevi a me dizer que eu vou para o back. Mas todo, me não assinti mesmo o senhor que eu vou para o back. Passou para uma campanha agressiva, mas esse. Ela já menos voto que o de Laster, ela já 500 votos, em manga hora, ela já passou lá já 700 votos. Correto, que mesmo. Tem 200 votos menos. Menos que mesmo. Tem algo e não está, eu não tenho que entrar e ver. Pero a trove. Mas nem me disse, vou vai abrir o treino, ou vou vai cauteloso, dá, me que me. Então, vou me dizer, qual o medo vai, me dê um mais que busquei. O líder não perdeu o voto. Se você comparar, ano passado com. Já vem ano passado? Ano passado, ano 5.000 e tanto votos, agora, ano 4.800 votos. Não perde demasiado voto. A volta su pobre año la ganó visa 2000 votos. A mí personalmente te voy a querer que Steven Martínez te voy a ganar más que Scott. Sobre el año, él hace una campaña obvia, agresiva. Muy agresiva. E invertió obvio dinero, pero quiere Steven Martínez que este año 10.000 votos, mínimo. Ya el año casi 6.000, 5.800. Espero que sí, mira, pienso que el partido también opta para la. Esa es de nadie dos lugares, ¿no? Sí, pasó para bien, no conocí. Pero él apunta un balance de partido más. Pasó para 100 o 30, más te faltaba también atrás, sí. Para 2 asientos. Para ir ver 2 asientos. Él escapa 3 asientos de más. Sabe, é hecho que más no sale ganador aquí de la elección. Aquí tiene que ver naturalmente con. Minder é forma o governo a cair depois da eleição de 5 de outubro. Então, e um partido manda em culpa de esse aí, sim. Sim. E esse aí não era correto. Um partido não a, até hasta admitir esse aí, muita pessoa não é que tem um momento na é que tem o respeito que estava até a maneira de não vir. Com a visa, com a Angela, que é o problema com o sendo de mal mês, não tem a decisão correta agora tomar para evitar esse tipo de problema. Então, lamentavelmente, está a mesma maneira de não ir a decidir de Bula Wire. Então, depois de acabar de gritar com nunca, ele não vai com sua filha, etc. Pela seguinte dia, decidir se é toque. Tanto para eu dizer que o governo cai de verdade mesmo. Pero, ainda que era tudo é pita factor, e isso também com maneira de não vir, a decidir de bairro social sobre, a decidir de afiliar-se mesmo com outro banda também. É maneira que eu sei a guarda receber de aquilo portar a afetar a mão de uma maneira negativa, com o tempo agora que tem seu efeito, não. Mi te quiere, sí, seguro que Steven Martino ahora aquí a bordo mantiene obviamente capaz de escuchar también tiene el knowledge necesario para bagaje. Sí, para bordo vaya hacia algo, ¿no? Que me dice, no te no te en anco, aquí te cae fichero, entonces se pone en un gobernación en anco. Di non mi escapa, di un certo logro non personal, che ho visto in un anno che tiene capacità di occuparsi algo per noi di verdade. Ok. È l'ultimo partito, logicamente, partito ganador, partito par, che compara con l'elezione anteriore, va estremamente di là di un voto. Partito par a gran elezione? Mes un día que cita en su leído, vaya a una conferencia de prensa,
avisa a partir de hoy, a mí no está más líder del partido, el líder del partido está Rubén Canato. Sobre elección de año pasado, la año más voto con AME, y nos partido está gana acierto con votador de pueblo, no con nos gremio que den. Y día y nada para ganar. Menos así de seis horas que te quiere estrategia, okay. Estrategia principal estaba o tem a discussão de tiramento e lodo aí para a rala atrás, tanto larga tu sobra ele brinca. Então, tem tu sobra ele com o debate outro e for para tomar um backseat. Su logo sério e sincero, a llega também, su logo sério e sincero também está. Anto maneira de ter de par de amiga de mim de babia não dá em maneira que não cute quer é por um geral bom só botting gente su voto personal, un candidato de 5.000 plus, casi llega a 5.000. Anto, que está prácticamente, bueno, doble tampoco, pero un candidato inmenso comparado con su contrincante, que Turén Ángel está visto, que está su contrincante en la elección aquí, que está el señor Scott, que saca 8.888, 6.000. Pues, que com que tu vos a opinião de pensar que é candidato incrível. Bom, sim, me que ele é uma coisa mais importante nesse que nós me separa da manhã. Por isso eu estava cansado e por isso eu estava desejando rest, estabilidade, tranquilidade. Esse é o estabilidade. Regnar, astral, oit e tranquilidade, todo momento. Exatamente. Que hora que vive, por favor? Sumamente tranquilo e beheiro. E tá para ver se gosto num tono roupa agradável, exatamente. Roupa tranquila. E sei que tá certo. Na minha pele, é bálsima com o povo que eu tenho. Me tem que pensar assim, de Don Hansley para mim, não tem confiança, gente. Pero me tá querendo com Reconat, por has uma diferença. De que para no, la misma es que para no, o sea. Sí, ante orgo mira, es campaña del señor Yotaná también, mané, señor, te avisa con el estrado de tranquilidad, y la mía también con cuadrar el futuro, y la mía con su familia, y también da la propaganda, que unión, que me ha dicho, usar el fuerte su mes por mes, donando ejemplo, con su familia, está uno, ante te sé que trae, diva che pa corso ante el mensaje a llega ante lo que para segunda mitad fue que prometía el day one para comenzar campaña no astótica no fue prometía para campaña a entregar lista o gente va a entregar lista sobre el partido no que va a entregar lista que me fue de nana na comenzar 13 voto a Fakkerberg puta bandera me sobra Anto ele gosta o Turena lá atrás, essa que está nos líder, vota para nos líder. E se dá-me a 13 fotocas. Você estava a ideia do partido para demonstrar se quer escote que não está o líder personal mais. Só a ano passado, ela disse a meu partido não a gana, pero todo a mim está o líder que mais voto a ano. Pero a UE no fue BCC. No fue BCC. Tipo, va a ir a espectáculo, pero en año casi doble. No haya más votos, 100.000 votos más. El año casi nos volviza más que 6.000, 7.000 votos, casi doble. Pero me dije que es parte importante, lo que voy a mencionar, que es un team papiado, al final de BCC, que dos están aquí contrincantes de otro. No, no están contrincantes de otro. Porque tiene un bando, porque tiene un esfuerzo, que está convicto, que. Tá, se tu sorte de coisa suspeitosa, tá, anyway, um desastre, então aí a banda não botem maneira reganada, que eu não vou pôr um coisa, um anjo ali, mas é. Exatamente. Então, se botem um âmara de banda não, com tu sorte de problema, aí a banda botem um âmara livre. Tranquilidade. De outra banda, botem uma maneira que tu propagar desunião de tu sorte e forma,
Ja, botobese, to bi se no, EU landesna, ta, ta opresor, botin bomba, botin kiko, botin sortikos, to botin ajabane na morjo, na botobese, ta kampanja ku union de los pais. Botin uende akibane na bota grita, dentu sorti forma, con Ministerio Público. Sí, tú no has no, instituto en un costo probar en el vehículo. Tú rende tiene un complot contra el jefe, sí. Pero ahí van a tener un manera que está basic para propagar, un mes que tiene una tranquilidad, con los meses que se tiene más confianza de los meses, de los institutos, na, etc. etc. Entonces, quiere que simplemente el grupo que está para quiere den estabilidad, den tranquilidad y den actually como gente decente. El grupo está más grande que el grupo que quiere den conflicto, den desunión, etc. etc. That's what happened. Entonces, para así, más y más wisemes de no participar en el mundo. Y tiramente lo otro por otro. Entonces, en a distanciar un mes por esa forma de discusión y a poner que la campaña por la batalla de tranquilidad y de unión de los partidos, de los corazones, haya una fuerza inesperada, pues, una fuerza que yo ende no ha propagado, yo ende no ha sido nada con esta, de su mes en el anance. Entonces, ya, ¿qué cómo te hace como contrincante contra de una campaña así? Es una campaña que no existe. Entonces, estaba todo así. Vecinos me complimentan también, estratégicamente así. Y ya, el resultado de. Entonces, me te espera también, con los toco bochincha ahora aquí. Entonces, ahora te va a respetar qué resultado está. Tanto respetar también que el hombre aquí en el momento no hay, está el líder de corso. Ok. Pero conociendo al señor Scotto, está mirando con hábil el señor Scotto, está y sabe que lo va a tratar de cambiar esta situación. Para ser tu plan, para su estrategia, la sombra, no es un saco Scotto de un gobierno muy amplio. Entonces, por manera que comenzar, para convencer, porque sabe que en meses que está por ahí está... En el silencio que tiene ahora aquí está peligroso. Está peligroso, sí, está peligroso. Está muy hábil, el hombre venía aquí con un public speaker, está... Está convencido. Sí, verdad. Y en meses, entonces, sí... Tiene carisma, sí, pero no para la mayoría de... O sea, si no, está batallando más votos. Sí, sí, sí. Si ya tiene carisma para la mayoría total, está batallando 10 un asiento. Eso por forma de copiar. Pero darte Dios, la corzada no daña la mayoría de 10 un. Me te quiero, sí, como siempre pone bomba. No son esas ideas así por elección pasa entre nuestro país. Correcto. Cosa cara. No, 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 por portarlo exactamente de manera que nadie lo haga ayudar, pues tiene un par de fantasía también, pero es un anco tiene una necesidad real, entonces es un anco bo por ayuda, ayuda nada también, pues si no, pues te queda ya, pues si no te suelta mañana delante un otro, puta vuelve ahí, México, el sentimiento de gente que vuelve a crear un partido, manera MFK, vuelve a crear un partido, no, otro. Partido para el partido mañana, oportunidad de oro. Ahora, que si nada no te atrapa en ter gremio de nuestro país, que me enfoca a eso menos pudiente también, dentro de 4 años, 2020, que te den elecciones, nada out. Nada que atrapa a nuestro turba sobre gente rico, este mantener su capital, pues ahora un país meter de capital también, pero gente meter pudiente también meter haya oportunidad. También por vaya adelante, pues ahora, si comerciante tiene negocio, pero no tiene gente para comprar, eso se compra no por vender, o sea, a mí está empresario, pero empresario no está vende nada. Entonces, este también preocupación ahora aquí con nuestra economía. Tanto gente en algo, como va a ir para robar como visión. Quieto, quieto. Va a ir half aquí nada, para robar como visión.
Triste, não? De 1633 anos de vida, promédio de minha vida com uma mira, tur grande para que tu. Então, Sean, nós me estrelizamos. Se vou acumular capital, não? Então, é capital não circular de uma comunidade, you're doomed to fail. Agora, uma economia é sempre se circular em comunidade. Entre a classe média é negócio chiquito, mas tem plano com mais força, a sua loja de economia. É trato, sem sueldo justo, claro. Para ir comprando a coima, para ir comprando a coima, e banco na coima. Suficiente sempre. Claro. Se vocês falam, eu não estou cortando, nós temos de ganhar, se vocês me dão uma pergunta mais. Nós temos um acordo de disponibilidade. Agora que entre três partidos, MAN, PAR, PEN, com nós estamos virando aqui. Great. Vamos aqui de beira. Sim, então um acordo de disponibilidade, tá? Então é coisa para nós começar. Fiesta riba c'è ainda, so, sei, però è un promessa. Mi dà l'impressione che è che si cubia una forma calda, sì, no, ta. Sì, ta ci sono acquero di disponibilità, ta, anto fatta ronda di informazione, sì, sì, no, poi è una acquero di governation, che poi è un cabinet nuovo. Dus e acordo aqui de disponibilidade da GRID, o seguro do que ele vem ali é assina, o Enido Val é da mostra ciclo, é partido não com a propaganda tem é união, inclusão, tranquilidade, estabilidade, a decidir de que daria mesmo. Exatamente, então propagar esse vídeo é o que cabe. Então, o que eu tenho que passar fora de informação que você não aceita algo que já é muito mais leve. Então, você tem que fazer mesmo três na quinta que dá para depois de ir ao andar aí. Mas, em meu caso, isso aqui é uma boa notícia para o Lugo. A mim, se não que está hipócrita, me que está falando straight to the point. Pelo de consideração que está preparando eu aqui. A mim, se estreia, me noto me interrompo. Vídeo um dito também serve para o Facebook. Se eu dormir com o cachorro, eu vou dar lanta para o sarna. Pensei, bom. Já, a opinião personal está com a coisa de disponibilidade que nós estava está o piclarito. Só olhar para o partido lá que estava está pro-eleição maior. Então, a opinião também era minha surpresa. Lo cual me espera que nos porte un gobierno para 4 años, para nos haya estabilidad, para no haya tique respiro, para que así nos economía por derecha. Gente comienza a lograr, gente menos pudiente por haya atrapado, gobierno por haya más velaste, han porte más sed para invertir en comunidad, etcétera, etcétera, etcétera. Efecto dominó. Okay. Ese tal lo cual me está pidiendo Dios, doné sabiduría para el gobierno de aquí, un lugar a un año no cae, pero nos vuelve a tener el mes un problema. Vas a tener un problema, no es un zapato blanco. No, el gobierno, lo ves de aquí, lo sé, es verdad, lo que está unida, pero hecho con alguien un acuerdo que de disponibilidad, tanto una toj, y pueblo tranquilidad con... Questo è un'altra promessa? Sì, che mi hanno detto una campagna, tanto penso che vele in, ma spero che tutto quello che non ti proponi non per logra e per una sintesi, non per così, tutto quello che è possibile per noi, per vivere, rustico, vivere il paese qui. Porque okay. Si falta de pensar, tranquilidad, no tiene tranquilidad. Ainda que no saque el resultado, tan, ainda que André se pasó. Es una que vota para el partido no gana todo. Está André se pasó, no tiene miedo, con una loca forma, pasó el baile tras saque. Sí, otra vez suspenso, es una que vota para otro partido no también. Quiere saber, ¿qué puede suceder si el gobierno no vota para el partido? Sí, no. Para nosotros, no tiene miedo.
bom, até não espero com nada. Não, ok. Não tem um outcome bom. Deve ser criativo, tem um negócio, não está on the move. On the move. Helena não está pego. Helena pega. Nós temos um incluxão, que vende Helena não está pega. Pega. Mas, quando eu toco, posso não trabalhar todo dia. Helena não está pega, basta com o mira com não está quadra com a realidade. Certo. Solamente, vim com um lema do não está velho Agora, para aqui, tature é intranquilidade, me diga que era muito prometo, costa que copiaram aqui de beas estas horas para por expressar de uma maneira concreta também, quando não está copiando de Paramanto Pens, quando não está copiando de Corsó. Então, uma vez que nós chegamos, estamos copiando de nos tour, tá? Então, por esta para também o bem-estar de nos tour, não é isso não que foi para Paramanto Pens, se não decidir de forma, então. Eu hoje não sei o caminho, da conosco começar na um sorte de healing process, é da época para o que da tour é desunião com da ti em último período tempo naque é maneira da prova governo para com mal se tiver um carro dá mais cabal último remate aqui cometer outro mal algo que chamou mais assim mas mais muito importante aqui vamos dizer fazer um começamento represalia. ¿Puedo hablar de la palabra represalia? Sí. Nos gobiernan en este zorro cuando nos no van a seguir la ruta de tomar represalia arriba de gente con la muestra de la fauna cuando nos tomar represalia de gente antes de estar seguir la fauna. No, claro. Mita que, sim, mita que é o mais importante mesmo. Rofi Cristo. Mestre Bini, open-mindedness, para escuchar a necessidade, para escuchar a necessidade de isso ou não está podiente. Mita que eu tenho ênfase em serviço aí, para você me saber, pô, Rofi, tem uns problemas na nossa comunidade. Está Bini, de... Exatamente. Senhor. Em desculpa, a minha diz não dava um gosto. Agregar algo que pensei, pessoal, o que vai vir agora aqui sim. Então, se está algo que me está vai porra de ajuda até caminhar me por, está para ter um nombramento não que eu tenho de empito aqui, tá? Que é um nombramento não político, para esse não se guardo anulado de uma outra maneira. Então, agora sim, não que tem que coisa represaia. Você sendo da represaia, base algo que é incorreto, para passar tua procedura que você supõe que tempo vai chegar na solicitude abrir, para decidir de nombrar gente como que está a maneira que tem gana, até hoje que tem que usar de como é gulho e pilho. Então, se ele não está represaia, se ele está governando de uma maneira responsável. Damas e cavalheiros, me quero, nós temos vários pontos interessantes, mas para seguir para... horas e horas más, se aí nos llega tem outra oportunidade. Me que agradeço cada um de vós, por vossa presença, por nosso pai, intercâmbio, great que nós tínhamos. Então, em verdade, me espero que nós governo, o que seja é vira, depois de tudo rondo não go falta, trai em verdade para nos corçar em sua totalidade. Pois, danke também na vossa tour, então, te espera di per conto vostro arriva vostra trobe un'altra opportunità per noi per seguire arriva tu un topico interessante anche da anche i te o trovia un piacere grazie a tutti anche la audienza sicuro mi te spera di elezione 2020.